in how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in the car. Let me see who you are. Who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Now I Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui com a gente está bem, graças a Deus. Hoje é terça-feira, estou começando mais este vídeo aqui para o canal. Mais cedo mostrei fazendo um cafezinho, fazendo meu pão com ovo, depois coloquei feijão de molho, coloquei para cozinhar. Agora já está bem mais tarde, viu gente? Já está dando quase 11 horas. Eu vou começar já o almoço daqui a pouquinho ali, fazer um almoço para nós, almoço bem rapidinho. Hoje eu tenho umas coisas para arrumar aqui em casa. Meu esposo saiu para buscar umas carnes. Sempre eu falo aqui, principalmente nos vlogs de compra, né? Que a gente costuma comprar carne em maior quantidade e por um preço muito menor, né? Que a gente compra a preço de arroba. Tem um pessoal que mora aqui perto, que eles fazem criação de gado, né? E eles sempre vendem as carnes. Aí a gente acha que compensa muito mais comprar assim do que comprar o quilo, né? No mercado, no açougue. Aqui pra nós, gente, o quilo da carne de primeira tem lugar que é 40, 41, 42. A carne mais em conta que nós temos aqui, a 100, musco, essas coisas, estão saindo a 30 reais, né? Então eu acho que é muito mais caro comprar assim de quilo do que comprar a preço de arroba que nem a gente compra. A arroba do boi gordo aqui onde a gente mora tá saindo a 320 reais. Se a gente for comprar a parte dianteira, eu acho que é 300 reais. Se a gente for comprar aquela parte traseira que só vem carne de primeira, aquelas carnes melhores, aí é 320. Aí a gente acha assim que fica melhor, sabe? Aqui onde a gente mora, muita gente faz assim, meus irmãos, meu sogro, meu cunhado, assim, todo mundo que tem um freezer, né, que tem espaço para armazenar, costuma fazer assim, porque sai muito mais em conta, né? Daí meu esposo saiu para buscar carne, acho que ele não chega antes do almoço, aí vou fazer o almoço, e depois do almoço a gente vai organizar essas carnes no lugar, talvez eu mostre a organização para vocês, tá bom? Porque das vezes que eu falo isso aqui, né, que eu compro as carnes assim, tem muita gente que pede, né, para mostrar como que eu organizo carne e tal. Da última vez que a gente fez, a gente comprou carne, eu até fiz um vídeo, né, mostrando a organização, mas faz tanto tempo, e aquela, vocês acreditam que foi a última vez que a gente comprou, sabe? Aí toda vez quando é dia de compras do mês, eu costumo comprar carne de frango, carne moída, né, que nós não temos um moedor de carne, peixe, essas coisas assim, né? Aí, então já vou começar ali o almoço, e depois do almoço que a gente volta pra poder mexer nas carnes aí, ele já deve ter chegado, e a gente vai organizar, tá bom? Acendi aqui o fogão mais cedo, coloquei leite pra ferver, coloquei o feijão pra cozinhar, eu acho que já tá cozido. O leite também já ferveu bastante, ó, faz tempo que tá fervendo aqui. Gente, eu amo ferver leite no fogão a lenha, né, porque ele ferve, ele sobe e ele não derrama, tá vendo? Lá no fogão a gás eu esqueço, toda vez surge o fogão tudo. Aí eu já vou colocar a panela do arroz pra esquentar, pra mim já começar a fazer aqui o arroz. Hoje eu vou fazer uma abóbora com quiabo também. Cortei uma abóbora com a botiá ali do nosso quintal. Aquelas abóboras, gente, eu tirei elas, né, guardei. Aí quando dá vontade eu vou lá e corto, faço refogadinha, faço no arroz. É muito boa, né? Às vezes faço de forno, é muito gostoso.
Aí, eu acho que eu já vou olhar. Acho que o feijão já deve estar cozido, porque ele cozia bem rapidinho. Gente, tô precisando fazer banha. Minha banha acabou. Aí eu já tirei também o toucinho ali pra descongelar, né? Pra poder eu fritar. Aí eu vou tirar essa panela aqui, vou tirar a pressão dela lá dentro. Eu vou colocar também a panela da abóbora pra esquentar. Eu tinha aqui, gente, uma carninha picadinha, aquele restinho do churrasco que a gente fez domingo, né, que tinha sobrado. Aí eu vou refogar ela aqui também, pra gente colocar na abóbora. Eu fiz no último vídeo o baião de dois, né, que ainda sobrou. Aí eu deixei lá picadinha. Gostosa pra colocar assim também, uns picadinhos, né, de coisa. Deixar dela esquentada, refogar uns temperinhos nela também. Pegar uma cenourinha já picada para colocar no arroz. Refogar aqui o tempero da abóbora, gente. Hoje eu processei isso aqui já com cebola roxa, alho, cebola roxa, salsinha e pimentão que eu coloquei nesse de hoje. Vou colocar aqui, gente, o tempero da abóbora, um pouquinho de coentro moído, um pouquinho de pimentinha do reino, tá? Eu amo abóbora com coentro e pimenta do reino, acho que super combina. Vai caber tudo, ó. Coloquei bastante. Ó, rapidinho, gente. Enquanto refogou aqui, esquentou a panela da bola, o arroz já cozinhou. O arroz cozinha muito rápido nessa panela, sabe? Aí eu vou colocar o quiabo, e eu gosto de colocar o quiabo e não mexer mais, para não ficar babando na bola, porque eu não gosto de quiabo aí, colocando assim, deixando ele quietinho, até deixar cozinhar sem mexer. Tô no sentimento que a tampa dessa panela caiu, gente, da minha mão ali na pia e quebrou, sabe? Ficou sem a tampa. Elas são ótimas, né? Mas se cair no chão, elas quebram. Nossa, quase chorei na hora. Mas acontece, né? Ó, eu vou colocar a panela da abóbora aqui. Da abóbora não, do feijão, pra esquentar já. E o arroz já tá seco. Eu vou tirar e vou colocar a fritadeira pra fazer um bife que já tava temperado. Temperei ele ontem. Foi o último, né? Que tava ali. Coloquei aí um pouquinho de banha, quase o finalzinho da minha banha. Segredo do bife bem suculento, gente, é colocar ele e não ficar mexendo, né? Deixar ele selar bem de um lado pra depois virar do outro. E eu gosto dele mais, digamos assim, suculento. Não gosto dele muito torrado, não.
Vou já temperar o feijão também. O almoço tá pronto, pessoal. Rapidinho aqui fiz o almoço, graças a Deus. Ó, aqui o bifezinho acebolado. Pensa na suculência, gente, olha. Saladinha de alface, tomate, pepino, arroz fresquinho, feijão fresquinho. E aqui a nossa abóbora com quiabo, ó. Parece que tá simplesmente deliciosa. Essa abóbora é bem boa, né, gente? Cremosa, gostosa. Então, gente, eu vou almoçar agora e daqui a pouco a gente volta pra poder ajeitar lá as carnes, tá bom? Oh.
You make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. Pessoal, pós-almoço por aqui, já lavei a louça, já dei uma organizada aqui. Meu esposo chegou com as carnes, já tava na hora do almoço. Aí eu só esparramei, coloquei aqui em cima da mesa, forrei com a toalha, né? Porque eu nunca vi, é só a gente estiver mexendo com leite ou com carne que as moscas vêm, né? Aí eu não gosto, já forrei tudo aqui, deixei forradinha aqui, esparramei. Dizem assim, gente, quando a carne chega do açougue, quente, né? Que acabou de abater o gado, a gente tem que esparramar ela. Meu sogro costuma falar, né? E deixar ela esfriar. Você não pode ir chegando e já colocando ela no freezer, né? Diz que não é bom. Aí já tá aqui, já tem umas 2 horas que tá aqui. Agora deixa eu ver. Agora já tá dando 2:30. Aí eu vou agora... cortar os pedaços, vou organizar aqui, não tem como organizar tudo bonitinho em potinhos, porque eu nem tenho potinho para colocar essa quantidade de carne, né? Mas assim, eu gosto de colocar algumas porções em potinhos, aquelas que eu vou fazer pelo menos no primeiro mês. Aí as outras eu gosto de cortar pedaços assim, mais ou menos de 1 quilo e separar no saquinho, né? A gente coloca no freezer, toda vez que a gente vai fazer, a gente pega para descongelar só aquele 1 quilo, né? Que a gente vai fazer. Às vezes aquele 1 quilo eu já costumo temperar tudinho e fazer ele durante 1 ou 2 dias, tá bom? Vou virar aqui para mostrar para vocês. Ó, gente, ele chegou com a carne, aí eu forrei aqui o fundo da outra toalha, coloquei uma outra toalha, ó. Coloquei as carnes aqui, tá aqui descansando. Olha que carne que tá bonita, gente. Dessa vez nós compramos a parte traseira, que aqui só tem carne de fritar, não tem carne de cozinhar não, sabe? Toda carne aqui é molinha, eu não sei dizer pra vocês ao certo o nome dessas carnes. Meu esposo estivesse aqui, ele até saberia, mas ele tá, já almoçou, já voltou pra obra de novo. Mas aqui, ó, gente, é só carne de primeira mesmo, ó. Cada carne bonita, com as gordurinhas do lado, ó. Parece que o boi era bem gordo. Aí, tá umas peças todas inteiras aqui. Eu vou ter que recortar essas partes, né? Vou ter que recortar, deixar mais ou menos o tamanho de 1 quilo. Algumas aqui eu vou cortar já tipo bife. A única parte que veio, ele até separou aqui pra mim, ó, que é mais dura, essa aqui, que eu acho que é a ponta da traseira, que ele falou.
que é tipo um músculo, aí eu já deixei separado essas três partezinhas aqui, veio um pedaço de costela só, um fiozinho aqui de costela, que eu vou... Tá tão bonita, gente, ó, olha que delícia pra poder fazer assada, com a gordurinha. Aí essa daqui eu vou cortar também, vou separar, pra poder, acho que eu vou fazer ela assada, né? Quando é gordurosinha, assim, eu gosto de fazer assada. E esses dois pedaços aqui, eu vou picar pra fazer carne de panela. Essas outras partes aqui, que eu nem sei o nome, mas tá tão bonita, ó. Aí eu vou separar, cortar, assim, uns pedaços de tamanho, assim, mais ou menos de 1 quilo pra poder colocar no saquinho, né? E as outras eu vou... Algumas eu vou fatiar já no formato de bife, pra gente poder colocar nos potinhos. Pra armazenar as carnes, gente, eu vou estar utilizando esses saquinhos aqui que a gente compra pra poder colocar coisa no freezer, na geladeira. Só que tá bem pouquinho, sabe? Faz tempo que eu comprei e esse mês eu nem lembrei de comprar no blog de compras. E eu só acho deles lá em Caculé. Na vila a gente não acha dele pra comprar, né? Tá pertinho, mas a gente não acha. Aí não sei se vai dar pra colocar a carne toda neles, né? Se não der, a gente coloca na sacolinha também, que eu sempre compro sacolinha assim pra guardar coisa na geladeira. Aí as que eu vou picar pra bife, pra tirinha, sabe? Tirinha assim pra fazer fritinha, eu vou colocar nesses potinhos aqui, que eles são recicláveis. Faz tempo que eu tenho. Tô até precisando comprar de novo, sabe? Mas aqui só tem 12, a maioria deles estão na geladeira já congelada com algumas coisas, com queijo, com polpa de fruta e tal, né? Essa organização de carne, gente, eu aprendi assim, eu me inspirei mesmo, desde a primeira vez foi na Maciel, né? A Maciel que gosta de fazer essa organização de carne, ela faz tudo bonitinho, separa todos os tipos de carne e é muito prático. Antes eu fazia também, mas assim, eu não colocava nos potinhos, né? E depois que ela fez, ensinou lá no canal dela, assim, nossa, a gente se inspirou muito nela. Uma maravilhosa Maciel, é minha amiga do peito, viu, gente? Maciel Melo. Vocês precisam de ir lá conhecer as organizações de vlog, de compra, de carne, compras do mês que ela faz, né? Ela mora na roça também, tem um canal maravilhoso. Super gente boa, eu amo a Maciel. Ah, então vou começar aqui a organizar. Vou picar tudo aqui, cortar os pedaços. Vou posicionar vocês aqui pra vocês irem me acompanhando aí, tá bom? Gente, aqui eu já fracionei as carnes que eu cortei, né? Não deu pra cortar muito, porque eu não tenho muita dessas vasilhinhas, né? Como eu falei pra vocês, estão quase todas ocupadas. Aí eu cortei 8 aqui pra bifes e fiz mais 3 aqui de carne panela, que é uma ponta que tinha que parecia que era músculo e outra carne assim que parecia ser mais durinha, né? Se eu tivesse mais vasilhinhas desocupadas, aí eu cortaria mais, mas aqui já tá pra ir usando cada dia, né? Que essas porções aqui, ó, é de 0,5 quilo. Dá pra fazer no almoço, na janta, e como a gente não é de comer muito, acho que ainda sobra. Aí, as outras carnes, eu fui cortando os pedaços, assim, aproximadamente, assim, de 1 quilo, tá vendo? Cortei tudo assim, os pedaços, que aí eu coloco no saquinho, e quando eu tirar pra fazer, tira só isso aqui, né? E já dá pra descongelar, cortar, temperar e fazer. Aí ficou faltando aqui a costela, que eu ainda não cortei, que eu vou cortar ela também, que eu vou fracionar ela pra poder assar.
E essa carne aqui, que eu achei que ela tá um pouco dura pra fazer bife. E ela tá no ponto de fazer carne de sol, gente. Ó, não sei que carne que é essa, mas achei que ela tava meio dura. Tinha umas pelanquinhas assim, tá vendo? Mas isso aqui, retalhadinho e passado sal, colocado no sol, fica muito boa. Aí eu só não vou fazer essa carne de sol agora, eu vou congelar ela, porque eu ainda tô tendo um resto de carne de sol, sabe? Que eu fiz outro dia. Aí quando a de lá acabar, eu vou tirar essa daqui e faço a carne de sol. Aí qualquer coisa, no dia que eu fizer, eu mostro pra vocês, tá bom? E essa aqui, ó, eu deixei um pedaço maior também, porque ela tá uma carne assim bem bonita, ó, bem gordurosinha. E ela tá, parece que ela tá ótima pra fazer na churrasqueira. Aí eu deixei ela também pra meu esposo assar na churrasqueira. Aí essa peça aqui, ó, tá parecendo um lagarto, né? Mas eu não sei que carne que é essa, não. Aí ela dá ótimo pra gente fazer no forno, sabe? Com papel alumínio, fica uma delícia. E tá cheia de gordurinha, eu não tirei a gordurinha, porque a gordurinha, ela ajuda, né, a carne ficar suculenta na hora de assar. Aí tinha umas que tinha muita pelanca, que nem era gordura, eu fui tirando, ó. Olha aí o tanto, dá mais de 1 quilo só dessa pelanqueira. Aí, essas que é gordurinha molinha, que nessas aqui, eu não tiro, né? Porque feito assado, feito no bife, fica gostosa. Aí, agora eu vou colocar aqui no saquinho, amarrar, pra já daqui a pouco começar a guardar. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. Acabei aqui, gente, a organização das carnes. Aqui nos potinhos eu coloquei 8 porções para bife e ali mais 4 para carne de panela. Acabei que eu cortei mais uma aqui, ó. Aí essas aqui eu vou usando os primeiros dias, sabe? Quando acabar, aí eu começo a pegar os dos saquinhos. Os dos saquinhos eu não especifiquei assim com o nome todos, porque eu já sei que todos aqui são carne pra bife, né, molinha e tal. Eu só gosto de colocar quando tem costela junto, quando tem carne de cozinhar, essas coisas, sabe? A única coisa que eu botei nome foi nessa aqui, ó, que eu falei pra vocês que eu ia fazer carne de sol. Aí eu separei 2 aqui, ó, escrevi churrasco, porque tá uma carne bem gordurinha, boa de assar assim na churrasqueira. Aí eu separei, eu acho que cada pacote desse tá dando quase 3 quilos, era um pedaço bem grande. E essa aqui é a costela que eu falei pra vocês que eu vou fazer ela assada. Aí eu separei também pra não misturar no meio das outras carnes. Aí as outras carnes eu fiquei tudo assim, eu coloquei no saquinho, pensei que o saquinho não ia dar, foi a conta eu usar eles aqui. Aí eu coloquei tudo no saquinho, todas as porçãozinhas assim. Eu acho bem mais prático já guardar assim as porções, tipo de 1 quilo, de 2 quilos pra baixo, sabe? Que fica melhor também na hora da gente poder tirar, né? Pra poder descongelar e fazer. Ó, gente, e aqui eu já dei aquela lavada no freezer, né? Ó, você vê, só tinha mesmo aqui as carnes de frango, que a gente comprou na compra do mês, né? Algumas coisas de frango. Deixa eu ver, aqui tem batata palha também, tem brócolis congelado, carne moída, que eu tinha de carne de gado aqui, era só essa carninha moída aí, salsicha. Aqui é pão de queijo, que eu sempre faço, né? Coloco pra congelar, e tem linguiça calabresa ali no fundo também. Aí essa parte de cá, ó, eu deixo só pra colocar as carnes, né? Que eu vou arrumar aí a carne bovina. Esse freezer, ele é bem grandão, não tô lembrando qual é o tanto de litro que ele tem, mas ele é bem grande, cabe muita carne aqui. Aí, meu irmão também guarda carne aqui, quando ele mata porco lá, quando ele compra bastante carne também, né? Aí, cabe bastante coisa aí, graças a Deus, né? Vocês lembram quando eu tinha só a geladeirinha, eu colocava tudo nele. Agora eu vou organizar aqui e já mostro pra vocês como que vai ficar aqui. Não tem como organizar bonitinho assim no freezer, né? Mas eu me encontro aqui na minha bagunça. Aí eu sempre coloco um plástico ali no fundo, porque como ele é de inox, tá vendo? Às vezes ele, quando você coloca a carne, o pacote gruda lá no fundo, aí fica mais fácil de puxar, né? Pra não grudar quando a gente coloca um plástico. Aí eu forro com um plásticozinho lá e também nessa parte aqui, ó. As coisas pra cá, eu vou colocar aqui no cantinho mesmo. Empilhar assim uma em cima da outra.
E ficou assim, gente, ó, empilhei elas aqui no cantinho do freezer, ali as coisas de frango, as outras coisas congeladas. E agora na parte de cá eu vou colocar as outras do pacote. Eu coloco no fundo sempre as que eu vou pegar mais pro final, sabe? Prontinho, gente, coloquei tudo, ó. E olha o tanto de espaço que sobrou ainda. Muito espaço, ele é muito grande esse freezer. Eu gosto de colocar ele na última temperatura, sabe, no máximo. Aí quando for assim amanhã, cedo, ele tá todo congelado. Gente, eu recebi duas caixinhas do correio sexta-feira. Aí eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Eu também não sei o que é, porque eu não tô sabendo, sabe? Porque às vezes assim a pessoa me passa mensagem e fala, né? Mas dessa vez eu não tô sabendo. Vou abrir juntamente com vocês aqui. Veio bem embaladinho, viu? Ah, não, que lindinho, gente, ó. Uma galinhazinha de barro, parece. Olha que linda. Eu acho que é um porta-ovos, né? Aquele de a gente colocar ovos. Tem uma cartinha aqui. Vamos ver. Uhul, chegou. Olá, obrigada por nos escolher. Esperamos que você goste. Antes de avaliar, confira se o seu pedido está correto e caso ocorra algum erro, nos chame no WhatsApp ou Instagram. Para que possamos resolver, e se você gostou, não se esqueça de nos avaliar, ficaremos muito gratos. Atenciosamente, NM Decor. Ah, gente, é tipo um cartãozinho, né, de que a pessoa deve comprar e eles devem enviar isso aqui, né? Aí tem um arroba aqui do Instagram da pessoa que me enviou, é @NMDecor. Deve ser pessoas que trabalham com artesanato, né, com decoração. Então, bora abrir aqui, tem que ver direitinho essa galinha, que está pegando. Eu coloquei a câmera frontal, porque na hora que eu tô gravando, assim, é uma coisa de recebido, e o vídeo para, sabe? Eu não vejo. Olha que gracinha, gente. Amei. Ah, que fofo. Ah, vou colocar lá em casa, em cima do balcão, fica lindo, né? Dá pra colocar até um tipo um cacto, né? Uma plantinha, mas eu acho que é de colocar ovos. Olha que linda. Nossa, linda demais, amei. Só veio não veio assim falando a pessoa, né? Que mandou o nome da pessoa, mas quem quer que tenha sido, muito obrigada, viu? Amei demais. Eu amo essas coisinhas assim, de artesanato. Olha que lindo, amei. Eu vou guardar pra me usar lá em casa, porque aqui não tem nem espaço de usar, né? Aí tem outra caixinha aqui também. Essa daqui tem uma cartinha enorme. Deixa eu ver. Querida Lia, acompanho o seu canal no YouTube há algum tempo. Comecei a te assistir motivada em ajudar o meu avô. Ele se chama Vicente e tem 92 anos. Viveu toda a sua vida na roça, porém com a idade avançada e depois da pandemia teve que se afastar de tudo e morar na cidade. Essa pandemia não foi fácil para ninguém, ainda mais para as pessoas com a idade avançada. Um dia estava com ele e tive a ideia de procurar algo na internet que lembrasse a vida que ele tanto gostava. Foi aí que te encontrei. Era um vídeo de você fazendo pamonhas. Quando eu mostrei para ele, você não imagina a felicidade dele. Os olhos brilhavam, a mente do meu avô, que muitas vezes falha, ao ver as flores do seu jardim, ia recordando de cada nome, sem pestanejar. Ele fica maravilhado com a sua horta e toda vez que te vê, te chama de a moça esperta. Ai, que lindo, gente. Pois fica admirado com a sua destreza e habilidade para fazer as coisas na roça. Bom, por aí que a minha história de admiradora começou. Hoje eu assisto a todos os seus vídeos e confesso que eles são um refresco para mim. Nas correrias e tribulações do dia a dia, eles me ajudam proporcionando um momento de paz e relaxamento. Acabo finalizando o vídeo sempre mais em paz e feliz, e agradecendo a Deus por tudo que ele tem feito. Lia, você com seu jeito simples e meigo é uma verdadeira inspiração. Você multiplica a alegria e a paz em todos os lares que você entra.
Nunca se esqueça disso. Gente, eu tô me emocionando, que lindo. Sempre quis te enviar algum presente. Decidi enviar alguns produtos de cosméticos naturais e ricos em plantas que eu uso. Trabalho com eles e gosto muito. Afinal, quem trabalha e luta tanto merece um carinho e um conteúdo especial. Eles foram cuidadosamente selecionados pensando em você e sua família. Espero que goste. Com carinho e um grande abraço, Flávia. Que linda essa cartinha, Flávia. Muito, muito obrigada. Fiquei até emocionada de ver aqui a história do seu avô, né? Que se sente feliz assistindo aí os vídeos. Fiquei muito, muito contente. É bom saber que a gente tem público aqui, né, gente? De todas as idades. Muitas vezes tem pessoas que falam que os filhos assistem. Crianças de 4, 5 anos. Agora esse depoimento aqui do seu avô, né? Com a idade já tão avançada, né? 92 anos de idade. E assim, se sente tão feliz em ver, né, em ver os cuidados aqui com a roça. Nossa, eu fiquei muito emocionada com a sua cartinha. Muito obrigada, um beijão pro seu avô. Que Deus dê muitos anos de vida pra ele, muitos anos de vida mais, com saúde, com alegria, né? E que ele possa ter sempre ao lado dele, né, essa pessoa maravilhosa que deve ser você, né? Pra cuidar dele com tanto carinho. Então bora ver o que foi que a Flávia nos enviou aqui. Ela disse que enviou uns produtos naturais pra gente. Ai, gente, olha o tanto de coisas. Que coisa maravilhosa. É que a gente ama consumir essas coisas naturais. Meu esposo vive bebendo amargo pro estômago. A gente passa pomada pra dor. A gente compra demais, né? Produtos naturais. Ó, esse aqui é um shampoo. Hidratação para cabelos ressecados. Sem corante, parabenos e laurite sulfato. Shampoo de oliva com água aloe e hibisco. Aqui é o condicionador. Depois eu chego de pertinho pra mostrar pra vocês. Aqui é o creme de pentear, né? Creme de pentear. Tudo da mesma linha. Aqui é o sabonete líquido. Máscara restauradora. Ser natural é a nossa raiz. Aqui é uma loção corporal. É tudo da mesma linha, gente. Aqui é um sabonete facial. Gente, que coisa boa, né? Pra lavar o rosto natural. Nossa, fica com a pele de pêssego. Aqui é um óleo de massagem. Gente, eu amo óleo de massagem, porque eu sinto muita dor nas costas, né? Isso é ótimo pra poder passar, relaxar. Aqui é um creme para pernas. Amei também. Aqui é um creme para os pés. Gente, que tudo! Tô amando tudo. E aqui é um creme para as mãos. Vou chegar o celular de perto, vou mostrar tudo de pertinho pra vocês, tá? Que bênção, gente. Aí veio tipo um kit, né, uma carta aqui mostrando como que a gente usa, o modo de usar, os benefícios e tal. Eu não sei se ela é revendedora, porque não tá aqui escrito, né, se ela é revendedora, se ela vende em algum lugar pra você estar adquirindo. Ela também não deixou aqui, deixa eu ver se ela deixou, mas ela não deixou aqui nenhum Instagram, nenhum canal no YouTube, pra que a gente possa estar divulgando, né? Mas eu vou chegar o celular de perto pra mostrar pra vocês direitinho ali. Olha aí, gente. Eu sei que é da Multivegetal, tá vendo? São todos produtos naturais. Olha quanta coisa maravilhosa. Gente, eu amei tudo isso aqui, vou usar demais, viu? Eu amo essas coisas naturais assim, né? Que a gente sempre compra gel pra massagem, aqueles remédios pro estômago, né? Gastrite, úlcera, a gente sempre tá comprando. E eu amei tudo, viu, Flávia? Deus abençoe você. Igual eu falei, eu olhei tudo aqui a cartinha de novo, eu não vi se ela deixou, não tem escrito aqui alguma página, alguma coisa assim pra gente poder estar marcando ela, né? Então, mas eu agradeço demais. Já a outra moça que mandou a galinhazinha, tão linda também, que eu amei, olha que linda, gente. O Instagram dela é nmdecor, e eu vou deixar na descrição do vídeo aqui, tá bom? Caso alguém se interesse, ir lá, seguir ela pra ajudar, né? Adquirir as peças, eu vou até dar uma olhada, deve ter outras coisas lindas lá também que ela deve vender, né? Então é isso, muito, muito obrigada pelo carinho de vocês, um beijão pra Flávia e um beijão aqui pra pessoa que mandou a galinha também. E também pro avôzinho da Flávia, né? O senhor Vicente, olha aí o nome dele, senhor Vicente, ele tem 92 anos. Straight cruising. Headed for a bruising, watching out for number one. You gotta slow down, look around you.
today is just today and not tomorrow. Where you're going, you can rest your head. Where you're going, brightness looks big. Where you're going, truth. Gente, agora já são mais de 4 horas da tarde. Já fiz um monte de coisa depois da hora que eu gravei pra vocês, né? Dei uma lavada na casa inteira. A casa tava bem suja, porque ontem ventou o dia todo, né? Caiu bastante poeira, bastante terra. E eu tinha lavado ela, parece que foi na sexta-feira. Foi na sexta-feira mesmo que eu lavei, né? Antes de a gente sair pra casa da minha mãe. Aí eu lavei roupa, já coloquei no varal. Tá tudo organizadinho aqui, graças a Deus, né? Olha aí, tudo limpinho, coisa boa, casa limpinha, né? Em cima desse cantinho do café aqui nesse negócio aqui, gente, tinha um dedo de poeira, né? Esses dias tem feito muita poeira. Troquei os tapetinhos aí das portas hoje, a vasilha tá ali secando no sol. O sol tá rachando de quente, né? Aí eu lavo, deixo aqui secando, ó, já tá boa de guardar. Limpei o fogão também, tá brilhante. Ali também eu tirei o tapete que tava lá, coloquei pra lavar. Eu ia lavar amanhã a roupa, né? Mas agora ainda tá até cedo, eu não tô fazendo nada. Falei, ah, vou lavar logo. Aí aqui também lavei. Aqui pra dentro, quando eu lavo, eu gosto de deixar tudo aberto pra entrar aquele arzinho na casa limpa, é tão bom, né? A estante aqui tava cheia de pó. Tirei o pozinho também, ó. Agora tá limpinho. Aqui também tá limpinho. Gente, desde cedo que esses gatos tá aqui dormindo, desde cedo. Dani passou a manhã estudando e eles aqui. Ela foi pra escola e eles continuam aqui. Olha aí como é que tá enroscado com esse calor. Pensa no calor que tá fazendo, o sol lá fora, ó. Tá rachando. E eu aqui falando baixo pra não acordar o príncipe e a princesa, né? Nina? Tom! Acorda? Que preguiça boa, mamãe. Que preguiça boa. Não dá calor aí não, Nina? Que folga. Olha aí. E a vista lá fora? Deixa eu focar lá fora. Olha que coisa mais maravilhosa. Céu azul. A gente põe pra focar, fica claro, né? O sol tá quente, o céu azulzinho. Pessoal, agora eu vou sentar aqui no sofá um pouquinho, porque eu mereço, né? Vou editar um vídeo pra vocês, que é o próximo vídeo que sai. E vou dando tchau pra vocês aqui também. Eu tenho certeza que já tem muito conteúdo aí, né, pra esse vídeo de hoje. Toda vez eu penso que não tem, quando eu vou editar, tá enorme. Aquele vídeo mesmo que eu gravei na casa da minha mãe, eu pensei que tinha gravado pouco, né? Cheguei aqui, eu tirei várias partes do vídeo, porque senão ia ficar muito grande. Mas é isso, gente. Obrigada pelo carinho, obrigada pela companhia, tá? Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau, gente!